fazer um concurso de pintura. Cada um tem direito a uma tela. Não temos pincel, só temos tinta, dedo e nenhum dom artístico. Vamos ver o que vai acontecer. Nosso primeiro almoço num restaurante brasileiro. Boteco. Zirigudum, terecutec. Picanha, linguiça, caipirinha. Boteco. Vamos achar o bom, um acorde com lindo som, e fazer com que fique bom outra vez. O nosso cantar e a gente vai ser feliz. Olha nós outra vez no ar. Inadmissível, a gente não ter conhecido esse lugar antes. Nunca é tarde, aproveitar o final de semana, uma caipirinha, Velho Barreiro. Tchau, bom final de semana. Brasileirada bombando, tá na hora de ir embora. Tchau! De ver, né? Mas o clima tá meio tenso. Os caras de BMX, patins e skate, patinete e skate na mesma pista, tá rolando meio que um atrito. Petequinho, você prefere a bike, o patinete ou o skate? Bike. Bike? Petequinho, vamos dirigir na poça de lama? Sim. Muito rápido. Muito rápido? Olha isso. Peteco, isso aqui é uma minivan, cara, não é um jeep, hein? Minivan? Vamos dirigir muito rápido,
programa? Não, de novo não. O meu carro vai ficar morto na garagem. Chega? Não. Chega, vambora. Não! Petequinho.